Entendeu? Aqui tem uma mais de ignorante. Entendeu? Não é isso aí. É porque eles não falam, eles não sabem. Acho que eu pedi um sorvete. Não aprende o Lex. Eu. Não aprende o que cada palavra você fala. Eu. Eu estou falando que você quer lá se falando? Acho que não dei. Tem o arroz. Ó. Arroz mesmo. Olha lá, quem tira a foto? Segura. Eu. Fica atrás, Samuca, fazendo. A roupa do Samuca é inflamável. Aí, Ed! Baiano, salva, moleque! Fica lá, Samuca, do atrás. Olha o olho pegando fogo. Olha que doido. O que você aqui? Ué, deixa eu brincar com esse bagulho também? Quero, mas eu quero brincar. É meu primo também. Quer filho do René também? Não, pegou um fogo, chama o bombeiro. Para de mano, vem na paz. Pegou um puxado da voz. O Samuca é nosso. O Samuca é nosso nome do tipo. E aí, não quer apagar o bagulho?